Olá pessoal, bom dia aí para vocês. Mais um modelo que eu desenvolvi aqui para vocês, pessoal. Uma armadilha subterrânea. Essa daqui, pessoal, é muito boa para javali, para paca, cutia, para cateto, capivara, inúmeros tipos de caça, pessoal. Armadilha subterrânea. Aqui eu fiz um buraco, pessoal, cavei, enfiei um pequeno torno aqui, duas forquilhas, uma travessa e um gatilho, dando pressão. No meio eu botei aqui um graveto, para quando a caça vier, ela vai meter o focinho, pessoal, para pegar o milho. E vai tocar nessa peça, assim desarmando, e assim você terá uma caça para se alimentar. Tá bom, pessoal? É muito importante, pessoal, que você camufle a corda. E use um pequeno cabo de aço, bem fininho, maleável. Porque muitas vezes a paca, a cutia, a capivara, ela rói a corda e foge. Então você use um cabinho de aço. Ok, pessoal? E use o alimento adequado para o tipo de caça. Eu estou utilizando milho, que é muito bom. Mas você pode utilizar batata, aipim, macaxeira, mandioca, manga, esse tipo. E milho, que também é muito bom. Você vai fazer cercado, pessoal, em volta da armadilha, ó, para que a caça não venha do lado, ou por trás, ou por cima e roube. Assim você não pegue ela. Você vai enfiar pequenas varinhas, pessoal, fechando, deixando só essa entrada. Quando ela chegar, ela vai vir pela frente, vai meter o focinho. Aqui vai ficar presa a cabeça dela, ou a pata, se ela botar a pata dentro primeiro. Se você fizer um laço bem mais largo, pega a pata, mas aqui é para pegar a cabeça, viu, pessoal? Ela vai meter a cabeça dentro do laço, no buraco, e será pego pela cabeça. Agora, pessoal, como sempre eu gosto, pessoal, eu peço que vocês só façam isso em caso de sobrevivência, porque a caça predatória de animal silvestre no Brasil é crime, tá bom, pessoal? Agora vamos mostrar, pessoal, como é que vai ser o desarme dessa armadilha numa real situação de caça. Vai ser assim, ó, pessoal, a caça vem pela frente, ela vai tocar, ó. Quando ela tocar, ó, não falha, pessoal, essa daqui é perfeita para a caça, essa daqui não falha nunca, pessoal. Você pode confiar. Então vamos armar de novo, ó. Pega aqui, ó, o graveto, coloca aqui o graveto, puxa por trás, ó. Por trás ou pela frente, pela frente é melhor, pessoal. Como eu coloquei a primeira vez pela frente, vamos pela frente, ó. Agora aqui você vai encaixar, ó, a peça, ó, no gatilho e firma nesse torno. Aí quando tiver firmado, pessoal, é só soltar, ó. Armou, pessoal, a armadilha. Agora vamos botar o laço aqui, pessoal, para mostrar como vai ser o desarme. Ok, coloquei, pessoal, tá armado nossa armadilha. Então vamos lá mostrar como vai ser, pessoal. Aí, ó, pessoal, não falha, aqui vocês já teriam uma caça para se alimentar. Então espero que vocês tenham gostado, compartilhe com os amigos. Não se esquece de se inscrever no canal, dá aquele like, pessoal, para o YouTube entender que o canal tem relevância. E até a próxima.